Hoje o almoço vai ser muito especial, gente. Um lugar de uma chefe que eu sou fã. Tô aqui no Mani, da chefe Helena Rizzo. Eu estive aqui, gente, em 2018. Logo que o canal, que eu comecei a fazer os reviews de restaurante, né, o Deb Visita, foi logo que eu comecei a fazer, e o Mani foi um dos restaurantes que eu vim. Na época, eu lembro que eu comi várias coisas maravilhosas, foi super, assim, impactante, sabe, a experiência, foi muito legal, comida muito gostosa, maravilhosa. E tô animadíssima, empolgada, feliz, satisfeita. E é um dos vídeos também mais assistidos aqui do canal, a galera pira, vou deixar aqui o card pra vocês clicarem. E agora, obviamente, com a chefe Helena Rizzo, né, sendo uma jurada do Masterchef, a galera tá pedindo em peso, né? Tava pedindo muito pra eu voltar aqui. E a gente tem vídeo também no Manioca, tem na Padoca do Mani. Eu sou realmente muito fã dela. E hoje eu tô interessada em fazer uma experiência diferente. Quem sabe no menu degustação. Gente, eu estou acomodada aqui. Deixa eu falar pra vocês, tive que fazer reserva com uns 15 dias de antecedência, mesmo no almoço durante a semana. Então, sugiro a vocês também, quando, né, vierem conhecer o Mani, também fazer reserva. E hoje, pra alegria de vocês, eu decidi conhecer o menu degustação. Já desde aquela época que eu vim aqui no canal, tarará, acho que foi 2018, já tinha as opções de menu degustação, menu harmonizado, tinha até, acho que tinha uma opção de menu vegetariano também, agora não me recordo direito. A gente precisa até ver os outros vídeos para bater, ver se os preços aumentaram ou não, eu não me lembro. Vou deixar o card aqui para vocês ficarem para assistir o vídeo. E tô aqui com a minha mãe, acho que a gente vai ter uma experiência muito boa. São 8 tempos, acho que são 4 entradas. Não, 3 entradas, 3 principais, 2 sobremesas, alguma coisa assim. Ele já me explicou mais ou menos como é que funciona, quais são os pratos, porque eu tava na dúvida se eu ia no menu degustação ou se a gente pedia várias coisinhas pra experimentar. E aí, como minha mãe tá aqui, também pediram um prato principal diferente, tal, 2 sobremesas. Mas aí eu achei que valia a pena conhecer dessa vez o menu degustação, que daqui do Mani eu ainda não conheço. E sempre tem que dar uma mudada também, né, gente? Então, de qualquer maneira, eu vou passar com vocês agora o cardápio pra a gente comparar com os anos atrás. Gente, vamos falar sobre as vantagens de um menu de QR Code que a gente teve que se acostumar. É que tem foto, né? E aí é ótimo, porque dá pra você matar a curiosidade, ver as comidas. Às vezes tem uma coisa que você não conhece direito, você consegue ver a foto. Bom, aqui tem o menu degustação, R$490. Não tem os pratos, porque é meio que secreto, né? Assim, meio misterioso. Mas eu já perguntei tudo pra saber, ele me explicou tudo, mas eles vão trazendo os pratos e vão explicando, então eu vou mostrando pra vocês. Menu degustação R$490, menu degustação harmonizado, R$790, pra quem gosta de um vinho bem gostoso, maneiro, vale a pena. Aí tem esse menu aqui, 3 cursos, de R$210 e R$250 se você escolher o bife ancho. Mas eu abri aqui e não tem o que que é. Então eles devem também falar quais são os pratos e as opções. Aí tem o couvert, que tem aquele biscoito de polvilho super famoso, que no Manioca tem também, então dá pra pedir. Eu vi algumas outras coisas diferentes que tinham no menu da outra vez que eu vim, que eu gravei pro canal, né? Que tem esse bombom de queijo de cabra, que é com... Eu vi ali numa mesa que parece bem interessante. Aí marinada de peixe, assim, tem... Tinha, eu lembro que no meu outro vídeo, gente, tinha um crocante de milho que eu amei, que era um negócio com atum. Era maravilhoso, eu já não vi mais aqui. Aí essa dupla de temporada de quiabo, R$50. Ele vem no menu degustação. Ih, já chegou coisa, peraí. Gente, vou seguir mostrando o menu rapidinho pra vocês aqui, porque eu já quero começar a minha degustação. Então tem aqui também bombom de foie gras. Esses são tipo uns aperitivos, aí tem umas entradas, ovo, salada. Esse ceviche de caju já comi, é muito maravilhoso também, nhoque. Esse lamen de lula tinha no outro cardápio de alguns anos atrás. Eu era doida pra experimentar ele, eu acho que ele vem no menu degustação. Aí tem os pratos principais, esse arroz de chouriço. Engraçado, esse não era o arroz de polvo? Polvo na brasa, acho que deu uma mudada, mas era o famoso arroz de polvo, eu acho, da Helena Rizzo. Não sei, posso estar enganada. Peixe na folha de bananeira, eu acho que vem também no menu degustação. Muqueca de pescado do dia, quando eu vim, eu comi a muqueca de lagostim maravilhosa. Aí tem ancho, tem cordeiro, fideuá de lulas.
E as sobremesas. Essa sobremesa, o ovo, que é tipo, muito famosa e muito deliciosa, que tem uns coquinhos dentro. E tem essas outras opções aqui. Esse da Lama ao Caos, que também tinha no outro menu, me lembro bem. Que eu falei assim, ai gente, muito diferentão. Coisa com berinjela coalhada na sobremesa, não vou querer, não comi. Vamos ver. E aí tem umas bebidas, mas vamos focar, gente, no menu degustação. Já chegou aqui, tá uma coisa maravilhosa. Esse aqui é o primeiro prato, gente, tipo um aperitivozinho, né, do menu degustação, que é um robalo, ó. Ele tá cru e marinado no ponzu. Tem raiz forte também nesse molho. Aí tem curbitaço. Parece que é uma categoria aí de legumes e frutas que tem mais, que produzem mais água. E aí são 420 espécies. Eu adoro que é uma aula, né, que a gente tem aqui na hora de comer e degustar. E nesse prato tem quatro delas. De 420 tem quatro só. E aqui tem abóbora, pescoço, melancia, maxixe e pepino. Vamos ver, vamos experimentar. Uma colherzinha. Eu acho que eu... Será que come? Ah, vem o peixe, gente. O robalo, ele vem meio que partidinho. Então, você consegue pegar ele um pouco com algum dos cucurbitáceos e o molho. E depois tem o outro pedaço ali pra você continuar comendo, né? Vamos ver. Muito refrescante. É tudo cru, né? O molho tá muito gostoso, esse molho ponzu. E os pepino, muito refrescante, eu adoro. Tem alguma coisa que eu senti um amarguinho, assim. Não sei ainda o que que é. Muito gostoso, bem delicado, tem vários sabores diferentes. Mas eu senti esse amargorzinho que eu não sei o que é. Mas interessante. Porque tem acidez, tem uma doçura, que tem uma... É legal, um aperitivo, gente. Só uma entradinha assim, fresca, gostosa. Esse aqui, gente, é o segundo aperitivo. E é um crocante de folha de brócolis com missô, alga e uma gema curada. Olha isso. Diferentão, né? Vamos ver se tá gostoso. Vamos ver. Ah, é mole. É meio mole, ó. Você fala que é crocante, mas é meio molinho, assim. É um crocante, mas não é duro, sabe? Tem um brócolis aqui mesmo, ó. Olha isso, gente. Gente, o Bernardo não para. Ele quer ficar em pé, participar, ver as coisas. Tá demais. Que delícia isso. Olha dentro. Tem um creminho aqui. Nossa. Muito diferente, muito gostoso. Amei. Mãe, sua vez. Prova aí o brócolis. Ó, é uma folha de brócolis crocante, com uma gema curada, missô, alga. E aí, gostou? Achou diferente? Bem diferente. Muito gostoso. Saboroso, né? E esse creminho? Bom, né? Muito bom. O terceiro prato da degustação é esse tempurá de quiabo que tinha no cardápio à la carte também. E ele é recheado com camarão rosa e vem aqui do lado essa emulsão de coentro com pimenta de cheiro e limão cravo. E eles falaram que a gente pega ele, ó, pega aqui, lambuza, olha, e come. Interessante, diferente. A crocância do tempurá tá maravilhosa.
O camarão, ele é meio inteiro, meio em pedaço, não consegui ainda desvendar muito bem não, ó. Mas o quiabo, ele é todo recheado. Tem aquela babinha, né, do quiabo. Mas tá muito bom, ó. Eu imaginei que ia ser tipo um creme de quiabo, de camarão e tal, não. Tem um pedaço de aqui. Tá muito saboroso. Essa misturinha aqui, né? Esse molhinho de... Dá pra sentir o limão, sabe? O coentro. Bem delicado. Porque não gosta muito. Achei bem gostoso. Aqui, gente, no quarto prato, eu estou acompanhada, como vocês podem ver. O João Bernardo está aqui. E esse é um camarão, né? Tá um pouco óbvio. E tem um chuchu. Vocês sabem que eu gosto de chuchu, né? Com essa pipoca de quinoa. Eles chamam de pipoca, mas acho que é tipo um empanado de quinoa, sei lá. E emulsão, essa emulsão é de cambuci com tomate verde. Ah, e o camarão eles fazem no forno a carvão. Vamos experimentar. Nossa, o ponto do camarão, né? A minha mãe balançando a cabeça aqui. Eu vou pegar um pouquinho, um pedaço do chuchu, um pedaço do camarão. Vou botar essa emulsão aqui. Sua vez. Gente, muito gostoso. Essa emulsão muito interessante. Boa demais. Achei muito boa. O camarão tá no ponto perfeito. O chuchu, eu gostei muito com esse negócio crocante de quinoa. Mas se não fosse o crocante de quinoa, tava meio sem gosto. Assim, mesmo sem gosto, mas chuchu, né, gente? Tem que ter uma incrementada nele, assim. Gente, quero corrigir uma coisa aqui que eu falei. O chuchu tá bem saboroso, assim. Eu comi agora ele só o chuchu com crocante. Ele tá até meio apimentadinho. Você sentiu também? Eu acho que ele deve ficar marinando em alguma coisa. Acho que quando eu comi ele com o camarão ali, tipo, eu não senti muito. Eu achei que era do molho, sabe? Mas eu comi ele agora puro. Ele tá bem gostoso. Mas eu gostei muito da combinação, assim. Achei que deu uma crocância e tem um camarão com um pouco mais adocicado. Tá perfeito. E essa emulsão tá, assim, deliciosa. Tem uma acidezinha, assim. Tá muito boa. E tá bem... Não é, tipo, é mais pastosa, sabe? Tá uma delícia. Agora eu peguei só o camarão. Camarão, gente. Mas tu também gosta de conhecimento, né? Eu tive que vir falar de novo desse prato, porque realmente, assim, com o João Bernardo no meu colo tava meio complicado. Mas ele quer participar. Mas o camarão tá muito saboroso. Tem um gosto de defumado, assim, não tem? Eu amei. E o chuchu, retificando, me surpreendeu sim. Tá muito saboroso. Ele deve, sei lá, ficar numa marinada. Tem algum molho, tem alguma parada assim. Ou é no crocante de quinoa que tem uma pimentinha. Mas ele tem alguma coisa. Ele puro, ele tá com sabor, entendeu? Muito bom. Para o quinto prato, gente. Esse prato aqui é o peixe assado na folha de bananeira, numa cama de sal. E aí vem com esse creme, é isso, gente? É um creme de banana da terra com tucupi. Vou até pegar aqui pra ler, gente, porque eu tenho que anotar tudo. Eles vêm, explicam o prato e eu anoto tudo. Então, é o peixe, que é uma pescada amarela, com esse creme de banana da terra com tucupi. Aí isso daqui que parece, sei lá, lula,
Até eu achei que parecia até palmito pupunha. Não é. É coco fresco com esse um crocante de batata doce. Talo de coentro, esse talozinho de coentro. Isso aqui é uma, tipo uma farofinha de guarini, que é aquela farinha bem crocante, assim, bem deliciosa. Eu gosto. Eles fazem tipo um cuscuz, né? Você pode fazer tanto uma farofa. Na verdade, aqui é um cuscuz. Então eu acho que deve ser mais úmido e quente. E aí vem com um limãozinho que eles sugerem você comer metade com limão, metade sem, pra poder degustar o peixe dos dois jeitos. Vamos começar sem. Vamos lá, gente, pegar o peixe. Gente, o cozimento do peixe é uma coisa que não tem condição. Desmancha. Esse creme tá maravilhoso. Vou pegar agora com cuscuz. Essa história do coco fresco aqui, pra quê? Vamos ver. Será que é pra molhar aqui? Eu achei muito interessante esse lance do coco. Muito gostoso. Fica diferente. Tem uma pimentinha que também pegar agora com um talo de coentro. Um pouco do peixe. Pegar um pouco de tudo. Fazer uma boa garfada, né? Gente, tudo delicioso. O cuscuz tá muito bom. Tá macio, tá... um sabor bem gostoso, que eu não sei o que que é. Tem só uma cebola roxa, uns verdinhos. Tem uma apimentadinha também. Esse creme de banana com tucupi tá muito bom, porque não tá muito forte. O peixe tá sacanagem, tá desmanchando, tá incrível. O lance do coco eu achei muito diferente e gostoso. Não parece coco. Não parece mesmo coco. E essa batata doce? Muito delicado, gente. Vou mostrar o peixe pra vocês. Gente, o peixe, eu quero mostrar como ele tá perfeito. Tá muito maravilhoso. Olha, já tô perdida, gente. Esse daqui é o sexto prato, né? Ó, sexto prato é o lamen de lula. Esse prato tinha lá no menu à la carte. E aí ele é servido com esse dashi de ramon e tomate assado. Ele tem um crocante de arroz negro e um creme de alho negro. Tem uns pintadinhos aqui. Ah, e tem ervilha torta também. Vamos provar isso. Esse daqui, gente, eu quis provar desde a outra vez que eu gravei aqui no canal pra vocês. Mas não pedi na época. E ele permaneceu no menu. Gente, que delicioso. A lula, ela tem uma parte assim que é meio na brasa. Eu acho que ela fica meio douradinha aqui. Gente, é tudo lula, tá? Isso aqui não é macarrão, não, né? É lamen, mas tipo, eu até imaginei que ia ser com lamen, né? Não. O dashi tá muito bom. Tem um perfume de presunto mesmo. Muito gostoso. O crocante você tem que comer logo, porque se ele mole aqui no dashi, ele fica uma coisa mole, né? Aqui, ó. Ele perde a graça do crocante. Agora a ervilha deu um chunk, parecia um alho poró, sabe? A textura. Mas o sabor não. Eu gostei muito, achei bem diferente. O sabor. Adorei comer lula assim, eu adoro lula, sabe que eu adoro coisa do mar, né? Muito saboroso. Bem diferente. Intenso. Vou pegar com a colher, que é melhor pra... O molho tá muito bom, o dashi, o caldo. Saborosíssimo.
ao sétimo prato, gente. É um ravioli de beterraba defumado, recheado com amora, quinoa e foie gras de galinha. Bem que eu vi que ele botou essa calda aqui que tinha amora, não sei o que. Eu falei, gente, mas uma calda de amora. Como é que é isso? Eu vou pegar um inteiro. Gente, o negócio abre. É bem delicado. Isso aqui eles montam na hora, certeza. Gente, vou falar uma coisa. Eu não sou muito fã de beterraba, né? Não tô. A beterraba em alguns formatos, digamos assim, eu gosto. Mas eu não sou muito fã. Quando eu vi isso aqui, já, que é a própria beterraba, o ravioli, mas assim, é tão fino, que não tem aquele gosto de beterraba de terra, né? É muito diferente, muito gostoso. Vou mostrar pra vocês dentro o foie gras. Ele dá um sabor, assim, delicioso. Olha isso aqui, gente. Vou mostrar bem de pertinho pra vocês verem a delicadeza. Olha só como é a espessura da beterraba. Muito fina. E aqui, ó. O foie gras de galinha, né? Gente, tá muito saboroso isso aqui. Tá delicioso, tá surpreendente. Tá diferente de tudo que eu já comi, assim, com beterraba. Realmente muito diferente de tudo que eu já experimentei com beterraba. Eu gostei bastante. Deixa eu provar essa amora aqui. Esse caldinho é tão bom. Esse que ele despejou aqui em cima. Muito saboroso, gente. Eu amei. Por enquanto, tudo muito gostoso, saboroso, diferente. Realmente, uma imersão, assim, de sabores, de combinações, texturas, tudo. Oitavo e último prato da degustação, tirando as sobremesas, né, gente? É o cordeiro, que é esse cordeiro assado, com uma tira de pepino também assado. Aí aqui, essas folhinhas aqui, chama beldroega. Beldroega é uma folha comestível não convencional. Minha mãe já estaria comendo, falou que tem gosto de hortelã. É isso, mãe? Parece uma menta? Parece uma menta. Vamos experimentar. Aí tem uma emulsão de limão siciliano. E esse pozinho aqui, gente, é um pó de anchova com alcaparra, que eles desidratam e depois rala. E aí a sugestão é colocar esse pozinho no cordeiro. O ponto desse cordeiro parece, assim, muito perfeito, né, mãe? Tá bom? Ela tá balançando a cabeça. Agora é minha vez. Eu vou começar pelo quê? Não sei. Eu vou começar pelo pepino aqui e por essa plantinha aqui que eu fiquei curiosa. É boa? Eu achei meio suspeita. Aquela como é que julga com os olhos, né? Nossa, a língua. Aqui na. Parece uma menta mesmo. Gente. Que diferente, né? Gente, o cordeiro. O ponto dele não tá legal, não. Deixa eu botar o pó lá desidratado. Você botou esse pó desidratado? Uhum. Ele tá meio. Primeiro que podia ser uma faca de carne, né? Mas ele tá meio. Acho que é uma picanha de cordeiro isso. Isso. Assim, não tá cru, não. Não. Cru não tá, o ponto tá perfeito. Mas ele não sei. Tem alguma coisa. Não tá tão macio, né? Por incrível que pareça, ele não está tão macio. E a gordura? Uhum.
Mas é que eu acho que a picanha de cordeiro, ela é um pouco mais... Mais, como fala? Mais rígida, talvez? Pode ser, mas ele é aqui nessa parte, bem perto da gordura, tá muito macio. Agora, a gente não sabe se isso é uma questão do corte mesmo. Não sei dizer se, né, se é do corte do cordeiro, da carne em si. Ou se foi do cozimento. Porque aqui nessa parte, perto da gordura, tá muito macio. Tá tipo assim, desmanchando. Aí tá desmanchando, como você falou. Mas ah, cordeiro sempre desmancha. Isso não vai fazer, né? Mas na parte mais longe da gordura, tá mais... rígido. Mas o prato tem que ser bem gostoso. E geralmente comer muito cordeiro com geleia de hortelã, né? Hortelã e tal. Então eu acho que aqui fez uma relação meio que assim. Que essa planta lembra muito menta. E aí combina. Combina bem com o cordeiro. Puxa legal, assim. Dá uma levantada. O pepino assado, achei que ele nem se destacou muito não, esse pepino assado, né? Mas realmente tem essa referência aí do da menta, do hortelã. Geralmente o pessoal faz uma geleia assim, né? E come com cordeiro. Agora, mas pro final ele tá, eu tô achando mais macio. A ponta dele é que realmente tava um pouquinho mais rígida. Mas é porque também eu acho que a gente... Não tô querendo justificar, mas a gente tava comendo coisas muito macias, suculentas, né, tal. Camarão, não sei o quê. Nada a ver, né, gente? Mas é isso. Vamos agora aguardar as sobremesas, que eu já nem lembro mais quais são as sobremesas desse menu degustativo. Primeira sobremesa, gente. Primeira sobremesa é esse prato aqui que só falaram que é amêndoas, cítricos e iogurte. Provar. Parece um pudim de clara. Tem pudim de clara e neve. Vamos ver. Ah, uma fruta, um gel, alguma coisa. Mas você tá comendo? Tô comendo. Ah, fique à vontade. Olha, gente. Como que é dentro? Eu acho que é tipo um... como se fosse uma geleia de fruta, uma gelatina, sei lá. Ah, tem mais frutas aqui, acho que é tangerina. São frutas, né? E a base, eu acho que é a amêndoa, né? Tangerina. Acho que tem tangerina, laranja. Acho que isso aqui... é tipo uma laranja confitada, né? Tipo uma laranja confitada. E esse... Eu destruí. A base é que é uma amêndoa, né? Eu tô aqui perguntando pra minha mãe, mas aí vocês pensam que eu tô conversando com vocês. Mas aí como ela tá comendo junto, a gente vai debatendo aqui. Gente, o iogurte é bem suavezinho, né? Nem, não dá pra eu sentir muito gosto. Mas essa espuminha aqui, mas... Tá muito bom. É uma sobremesa bem diferente. Super diferente. Gente, décimo prato, que é a segunda e última sobremesa, é o que eles chamam de Floresta Negra. Essa também não tem no menu à la carte. E é um mini rocambole de chocolate belga, recheado de cumaru, compota de jabuticaba, amoras frescas, tem um trevinho de quatro folhas, um crocante de chocolate belga e cacau ralado. É bonito isso, hein? Minha mãe já devorou, falou que estava maravilhoso. Eu agora vou comer, vou experimentar. Nossa, que delícia! Ah, tem um negócio verde dentro do rocambole. É o trevo? Gente, preciso de muita sorte esse 2022. Pra comer, devorar esse trevo inteiro. Inclusive esse que vem dentro aqui do rocambole. Hum.
Muito delicioso. Achei bem saboroso. Tem pouco chocolate, mas tá muito bom. Um rocambole muito macio. Meu Deus. Nessa massinha. Muito bom, né? Já comi inteiro. Realmente é só uma degustação, uma sobremesa, porque a gente já, 3 colheradas, a gente já comeu tudo. Né? Aqui pra fechar, gente, vem uns petit foie e eles dizem pra comer na sequência. Então começa com esse daqui, que é um bolinho de milho, queijo tulha e nibs de cacau. Aí depois vem pra esse aqui, que é uma tartelete de beterraba com lavanda e hibiscos. Aí aqui tem essa pera, que é com caju, né? Parece uma pera, mas não é pera, gente. É um caju com baunilha e cachaça. E um bombom de chocolate belga, amêndoas, recheado com sorvete de banana. Muito bom. Amei esse bolinho de milho. Pai. Delicioso, gente. E a tartelete de beterraba. Diferentona essa tartelete. Mas assim, não tem gosto de beterraba, só no final. No final tem um gostinho de beterraba, mas é mais pro salgado do que pro doce, eu achei. O bolinho de milho tava mais gostoso. Achei mais interessante. Agora vamos no caju. Gente, olha esse caju. Olha esse caju, neném. Maravilhoso. Gente, estamos aqui na saída do restaurante. Aqui, ó. Porque tá uma chuva horrorosa. Caindo o mundo. Aí a gente tava lá dentro, ó. Aí tomamos café, depois a sobremesa, não sei o que. Cansamos dela pra frente. Mas tem um monte de gente aqui também. Eu vou filmar, né? As pessoas. Mas aí a gente aproveita. Vamos aproveitar pra mostrar a conta. Ó, tô aqui com o total, que vocês gostam de ver tudo. Ó. Aqui a gente gastou R$1.167,29. Os 2 menus de degustação, 3 águas, 2 cafés e a gorjeta. A gente já esperava, né, que era esse valor, óbvio, que a gente ia gastar, porque a gente escolheu fazer o menu de degustação. E foi uma experiência super legal. Mãe, quer falar também o que você achou do menu? Muito bom, gente. Muito gostoso. Tava tudo muito diferente. Primeira vez na vida que você faz um menu de degustação. Você gostou? Gostei. É muito diferente, né? A comida dela é bem diferente. É bem... coisinhas, muitas ervinhas, né? Então, muito bom. Muito bom. Vale a pena também, né? Eu achei muito bom. Bom, vocês sabem que eu sou fã da Helena Rizzo, né? Muito antes de Masterchef. Acho que muita gente estava pedindo para eu vir, porque agora muitas mais pessoas estão conhecendo a Helena Rizzo por causa do Masterchef. Mas eu já sou fã dela há muito tempo, já gosto do trabalho dela há muito tempo. Tanto é que eu vim aqui em 2018, que foi quando eu gravei pro canal, né? Já tinha vindo outras vezes e tal, mas a vez que eu gravei pro canal foi em 2018. E aí no final, eu não fiz minha degustação naquela época. E aí no final eu falei super bem e tal. Depois eu fui na padaria do Mani, fui no Manioca. E, enfim, gente, eu super fã. Quando ela foi pro Masterchef, todo mundo pergunta, né? Ah, o que você achou? Eu falei, achei incrível, achei ela maravilhosa, achei ela brilhante. E hoje a experiência também foi muito boa, tudo muito gostoso. Claro que tem meus favoritos, né? Afinal foram 8 tempos, mais as 2 sobremesas, né? 8 coisas, gente, mais as 2 sobremesas. E muito legal que algumas coisas desse menu degustação não tem no menu à la carte.
E aí a gente chegou a uma conclusão, né, mãe? Que o que, que a gente mais gostou... Não, assim, a gente gostou de tudo. Uhum. O que você menos gostou, na verdade... Não, o que menos gostou foi o cordeiro, né? Cordeiro. O cordeiro foi o que minha mãe menos gostou. Ah, não, você falou... O lamen. Você não gostou muito do lamen, você falou, de lula. Ah, é. Não, não é que não gostei, tava bom. Mas dentre todos, eu acho que é aquele que eu menos gostei. Aí depois veio o cordeiro, aí... Eu acho que o cordeiro é o que mais enfraqueceu. Foi pena. Assim, o último, né? Mas você não achou saboroso? Você não gostou? Não, você não gostou do cordeiro em si? Acho que o cordeiro estava um pouco duro, entendeu? Ah, tá. Só a parte que estava perto da gordura que estava muito macia, estava boa. É, estava desmanchando, isso é verdade. É... Eu, mas aí assim, eu não sei, o que eu menos gostei, eu acho que o que eu menos gostei talvez também tenha sido o cordeiro, por conta disso, da coisa da carne em si, porque não tava toda, tipo, todo uniforme, assim, toda macia, desmanchando e tal, mas, e os favoritos, também a gente acabou, a gente foi consensual, né, uhum. Que foi o, qual é mesmo? Aquele da entradinha, aquele do... brócolis, né? Ah, é, o do brócolis, que era a folha de brócolis. Nossa, gente, com a gema curada, a gente achou muito diferente, muito da gostoso. Da beterraba. E o ravioli de beterraba. Muito mais. Foram os dois pratos que a gente achou mais imprevisível, né? Você pensa assim, ravioli de beterraba. Tipo, você não imagina que vai ser uma beterraba com um foie gras dentro e a folha de couve também, que tipo, tava cremosa, aquele negócio dentro, né? Foram, assim, tudo, apesar de muito gostoso, não é que eram previsíveis, até porque sempre tem um toque diferente ali, uma coisa bem especial. Mas esses dois foi o que a gente achou mais diferente, né? Mais legais, muito assim. Saboroso. E que a mesmo. Gente ficaria comendo, né? Uhum, tipo, com certeza. Sem parar. Comeria sem parar. E, mas assim, o camarão a gente amou. Nossa, tudo. O quiabo muito a gente amou, né? É. E as sobremesas? Sobremesa Nossa, você amou do Rocambole, né? Gostei, porque veio um sorvetinho de frutas vermelhas, assim. Gente, caindo muito. E que foi assim, com aquele rocambole assim. Tava Nossa, tudo, né? Muito bom. E a sobremesa, a primeira sobremesa dos cítricos, a gente perguntou, tinha Nossa. Mesmo uma gelatina, mas era tudo tangerina, né? Tangerina. Tudo tangerina, tinha um sorvetinho. Eles falaram que tinha um sorvetinho, mas. No meio, assim, você. Eu não sentia nada. É porque quando você comia, era tão pouquinho, mas na hora que você comia com a espuma, né? Mas eu não senti, não, pra ser não, sincera. Eu senti, o geladinho tava muito bom. Eu senti bem que era uma gelatinazinha no meio, mas não era uma gelatina, tipo, gelatina que você faz em casa, né? Era uma coisa. Era uma fruta meio gelatinosa, vamos dizer. É, mas era uma gelatina. É. Aí tinha pedaço de tangerina mesmo. Uma geleia, né? Assim, mais consistente, né? Talvez. E tinha a tangerina em si também, a fruta. Tinha. E era um pão de ló de amêndoas, né? Maravilhoso. Tava muito gostoso. Muito bom, muito bom. E tinha uma espuma, a espuma era de iogurte, né? De iogurte. Tava muito gostosa, mas a outra, o rocambole tava... Leve, coisa que você pode fechar, né? Com aquilo ali, tava perfeito. A outras... Era isso, e o rocambole de chocolate. Não, aí veio aqueles outros. Ah, não, aí veio o petit foie, que era aquele final, que era uma coisinha de cada. Uhum. Eram quatro, né? Quatro coisinhas. E a gente gostou o bolinho, pra mim, o bolinho de fubá. Nossa, muito bom. Fubá não, era de milho, né? Milho, de milho com queijo da cana, queijo tulha. Nossa, eu amei aquele, muito amei. Bom. E o último, que era o brigadeiro. Nossa, não, bombom com sorvete trufa, de banana. Era uma Nossa, trufa A casquinha era muito fininha. De... É. Casquinha muito fininha. Muito o sorvete, tipo, você mordia, era um sorvete... Tipo um sorbet, né? É. Que desmanchava. Nossa, maravilhoso. Maravilhoso. A gente amou, gente. A gente amou a experiência. Foi muito gostoso. A equipe muito simpática, né? Muito. Todo mundo muito gentil. Gente, muito, muito educada. É. Muito solícita, sabe? É. Muito bom. Muito a gente bom. Adorou. Valeu muito a pena. A gente adorou fazer a minha degustação também. Foi uma experiência incrível. Mas acho que é um restaurante muito bom também pra você vir só pra comer à la carte também, gente. Porque os pratos têm um preço muito razoável. Um restaurante Michelin, tem uma estrela Michelin. E é incrível, assim. É muito delicioso, comida muito boa. Vale super a pena se economizar aí sua graninha pra fazer uma ocasião especial, um aniversário, uma data comemorativa. Poxa, vale muito a pena. É uma ótima escolha. Um date, um romance, aquela coisa, assim. Que eu acho que à noite fica outra proposta também. Fica meio à luz de vela, assim, tal. Legal. Né? Fica diferente. Legal.
Mas é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Mais uma vez com a presença da Marta, João Bernardo. A Marta agora tá mais palpiteira ainda, tá mais dando opinião. Vocês adoram ouvir a opinião de mais uma pessoa. E é isso. Comentem aí, compartilhem esse vídeo pra todo mundo assistir. Se inscrevam no canal, viu? Deixem um beijinho pra mim nos comentários. Ativem a notificação, que é muito importante. E a gente se vê no próximo. Beijo. Fui.